Vamos conferir rapidinho como é que fica a previsão do tempo em algumas cidades aqui da nossa região, no entorno, até para a gente também ter essa prevenção. Mas antes, vamos ouvir o que que nosso meteorologista falou. Uma grande massa de ar quente atua em todas as regiões de Minas Gerais. Eu entendi que o 3x4... Ainda mais no final de semana. Mas não devemos esperar temperaturas tão elevadas quanto as observadas nos meses de setembro, outubro e novembro, porque temos disponibilidade de umidade e com isso vai facilitar a formação de chuvas isoladas à tarde em alguns municípios. Podemos verificar que para os próximos dias há previsão de chuvas, não hoje, mas no final de semana, chuvas isoladas em alguns municípios da Zona da Mata, entre Juiz de Fora, Muriaé, Obá e também no Campo das Vertentes, entre São João del Rei e Tiradentes. Nas demais regiões de Minas, a probabilidade de chuvas diminui bastante. Então vamos ter aí a presença de uma massa de ar quente até quarta-feira da próxima semana, com possibilidade de chuvas isoladas na Zona da Mata a partir do final de semana. Pois é, tá aí o meteorologista Rui Brandos Reis. Quando a gente fala de onda de calor, é aquela temperatura, gente, que pode ultrapassar os 30 graus e a gente sabe que a sensação térmica é sempre maior também. Agora vem comigo, vamos dar aquele confere como é que fica o tempo aí em algumas cidades aqui da nossa região, começando pela cidade de Juiz de Fora, com mínima de 19 graus e máxima que pode chegar a 30. Na cidade de Muriaé, com mínima de 19 graus e máxima de 30 também, igualzinho Juiz de Fora. E em Ubá, a mínima de 20 graus e a máxima que não deve ultrapassar os 32 graus. Em todas as cidades a gente vê o céu ali azul, o sol escondidinho atrás da nuvem, ou seja, essa é a previsão para as nossas cidades aqui do entorno. Então, é beber muita água, se hidratar, usar protetor solar, a gente sempre vai reforçar isso aqui.